Som. Ei. Ah, som. Um, dois. Pois me conhecem, dão longe. E a minha vizinha chata, e a minha vizinha novinha. Se não comerem, tô de onde eu vai ser minha vizinha gata. Tem também aqueles cara que eu nem sei da onde vem. Eu nem quero saber se ele causar aqui, volta pra além. Geral perguntem se esses caras, da onde que eles vêm. Eu não sei, nunca vi, mas contou. A minha área que é lugar pra mim. Tem defeitinho, mas foi sempre assim. Jão. Quem são esses caras, da onde que eles vêm. Eu não sei, nunca vi, mas contou. Que é lugar pra mim. Tem defeitinho, mas foi sempre assim. Na minha área tem uns caras que só param lá na área. E não falha de não fazer o que não traz. O que eles querem e pensam. É isso aí, rapaziada. É o Shaolin, o artista Simone. Tamo fechado com a vibe conexão, certo? Eu vou vendo que talvez entre ele o rap seja o mesmo amor. Então talvez entre eles e o osso seja o mesmo amor. Mesma rima, mesma batida, um outro cantor. E a vida segue em frente. Caminha porque é preciso, o bar precisa de clientes. Minha vizinha de um marido. Curizada, descendo logo pra chapadão, fechadão com vibe connection. Tamo lá, 2000 bars, os mais insano. Nunca caminha, porque trampa aqui se ele não vai com a tua e nem com a minha. Se ele vende ideinha, eu dou papo e me identifico. Se é novo nesse plantão e nós almoça no mesmo pico, eu me pergunto. Quem são esses caras, da onde que eles vêm? Eu não sei, nunca vi. É nóis, vibe connection. A área que é lugar pra mim. Tem defeitinho, mas foi sempre assim. Jão. Quem são esses caras, da onde que eles vêm? Eu não sei, nunca vi, mas contou. A minha área que é lugar pra mim. Tem defeitinho, mas foi sempre assim. Jão.